Boa tarde, família. Aqui é o caminho que vai para São Lourenço, para lá, Camaragibe para cá. Camaragibe é outros lugares. Agora, o caminho, família, que esse aqui é o caminho de São Lourenço, né? Esse aqui faz parte de São Lourenço. É assim, ó. Viu o caminho? Muito fraco. Catete de lixo ali, ó. Ali, pra lá, São Lourenço, pra cá, Camaragibe, vai pra Abreu Lima, Igaraçu, vai pra Araçoaba, pra lá, pra lá. Olha o que tá aí, ó. Aqui é a estrada, que dá acesso, é a estrada Joinville, essa estrada aqui é Joinville. Vê mesmo, família, vê mesmo. Agora a prefeitura sabe cobrar IPTU, prefeitura de São Lourenço, sabe cobrar IPTU. Agora você veja aqui como é que é a situação. Situação que é crítica mesmo. A tendência só é isso. Isso é lama, bastante lama. Entendeu, família? Olha, bastante lama. Ali na frente, vocês vão, eu vou mostrar até lá em cima, para vocês verem a situação da estrada. Entendeu? Agora, no tempo das eleições, vim atrás de voto. Aí eles aparecem no local para pedir voto. Aí faz um paliativo e depois e se esquece. Depois faz paliativo, depois se esquece. Que é assim, ó. Olha, olha. Lixo. Tudo lixo. Aqui, ó. Aí. Lixo. Por quê? Não tem coleta de lixo não, família. Não tem coleta não. Não tem saneamento básico. Não tem coleta de lixo, não tem drenagem de água, não tem nada, nada. Que é assim, isso aqui quando chove, isso aqui enche, ninguém passa. Enche, ninguém passa nessa rua. Rua Joinville. Aí ninguém passa, agora vê ele, mostrando mais. Isso aqui fica só água, isso aqui. Esse chão aqui fica só água. Entendeu? É, igreja aqui, ó. Igreja. Tudo aqui é igreja. Casa de morador. Viu aí, ó. Lama. E a estrada, a tendência é essa. Não tem melhoria nenhuma, não. E vou mostrar mais pra frente pra vocês que é pior mesmo lá na frente mais. Entendeu? Muita lama, caminho muito ruim, o caminho daqui é muito ruim. Opa. Oi, tudo bom, minha filha? Entendeu? Olha aí, ó. Aí, caminho assim, casa de morador. Aí. Caminho assim, ó, morador, cheio de morador. Aí, no tempo da política, ele vem tudo pra cá. Pra ver se ganha um voto. Mas cadê que não faz nenhuma benfeitoria na estrada? Cadê que nós não temos coleta de lixo? Não tem coleta de lixo, não tem saneamento básico. Não tem esgoto, não tem nada, drenagem de nada. A drenagem que passa aqui, ó, na rua, quando chove, é meio mundo d'água aqui, ó. Meio mundo d'água, em estudo. Enche tudo, entendeu? Que enche tudo mesmo de água. Tudo cheio de lixo, olha. Tudo é lixo. Rapadão, faz até medo da pessoa passar. A minha vem do colégio. A minha vem do colégio, tá vendo? Faz até medo da criança andar aqui. Vindo do colégio. Cheio de mato.
Olha, vai piorando mais. Aqui eu tô arruado. Mesmo de morador lá em cima. Mesmo de morador lá em cima. Entendeu, família? E a tendência é essa. Olha aí. O prefeito de São Lourenço sabe dessa rua aqui e vê se ele vem dar um jeito. Vem não. Onde a água passa. Morador quem ajeita. Bota um cimento, bota um concreto. Viu? Bota um concreto. Material dele mesmo. Sem ajuda de ninguém. Da prefeitura, nada. Prefeitura aqui não ajuda em nada. Sabe que ele cobra IPTU. Aqui chama-se uma área rural. Porque não poderia pagar IPTU não, porque esse aqui é uma área rural, que só não é a rural quando calça. Aí tem direito de cobrar IPTU, porque tem saneamento básico, tem saneamento, tem esgoto, tem tudo, né? Tem coleta de lixo. Tem coleta de lixo, tem tudo, entendeu, família? Mas aqui é assim, ó. Subindo a ladeira. Cheio, aí, é assim, cheio de buraco. Mesmo de correr de pedra que esse morador bota. Pra melhorar mais um pouco. Que dê pra andar. Mas é assim. É assim que aqui, ó, o morador botou esse concreto, ó, para conseguir entrar na granja dele. Botou concreto. Vou esperar pela prefeitura, não faz nada não. Prefeitura de São Lourenço. Entendeu? Olha aí. Ai, cheio de buraco. O morador quem faz isso aqui ainda? As canaletas para passar para não piorar mais a estrada. A tendência é essa. Não tem coisa boa não. É um lugar esquecido, a rua Joinville. A rua Joinville é esquecida. Olha o pé de jaca. Olha a jaca, essa jaca é tão boa, família. Essa jaca é muito boa, viu? Jaca dula. Boa demais. Continuando a estrada. Ali é uma quinca. Onde tá aqueles carros, é uma quinca. Nova Olola, é ali. Onde tem aqueles pés de buguenville. Acaba com os carros das pessoas aqui. Acaba com o carro, com tudo. E ninguém faz nada. Estoura pneu. As pedras, rasga pneu. Porque se atora o proprietário, né, de veículo. Que a prefeitura deveria fazer isso. Olha aí. Olha, tudo ruim. Olha ali, ó. Olha ali, ó. E aí? Aí também, ó. Aqui deve vai pra Camaragibe, ó. Aqui deve vai pra Camaragibe. Ou também outro rio ali em Camaragibe. A estrada de Camaragibe. Olha aí, ó. Essa aqui também, ó. Vê. Vai, minha, anda. Entendeu, família? Olha aí. Entendeu, família? Aqui eu deixo esse recado. Olha, compartilhe, comente, se inscreva no meu canal. Antônio Chacra Recanto do Sabá. Tchau, família. Tchau.